Felinhos, together! Esse aqui é um aperitivo do que vem por aí, hein? Esse ano eu fui um dos jurados na revista Duas Rodas, o prêmio Moto do Ano. É uma grande honra para mim. Eu que queria desde 2019, quando eu vi a primeira vez fisicamente, ao vivo, no Circuito Pan-Americano. E aí, agora, depois de 3 anos, eu faço parte do grupo de jurados. Vale lembrar que eu filmei várias motos, então eu vou fazer um comparativo de categorias do que eu tenho gravado, tá? Então pode ser que falte motos, vai faltar na verdade, né? Eu postei até o off-road no meu Instagram, quem não me acompanha segue lá, porque foram imagens externas. Então, enfim, outro ponto é que são mais de 10 jurados. Então pode ser que o que eu fale aqui é a minha opinião e você compre a revista mês que vem e seja outra moto que ganhou, porque é a soma de todo mundo, né? Nos itens que você tem que votar, e aí a moto se torna a campeã do ano. Como que funciona a seleção das motos? São as motos que tiveram alguma alteração de novembro, né? Então, novembro a novembro, que é quando tem essa avaliação. Então, as motos que tiveram alguma mudança em 2022 estavam lá. Maravilha? Muito bem. Esse vídeo eu vou fazer isolado da Hayabusa, porque é uma moto que eu nunca tinha andado. Até brinquei lá, falei assim: bom, agora eu vou no submarino. Eu já andei de embarcação, no asfalto, tal. Submarino é a primeira vez. E me impressionou positivamente pelo seguinte fato: é uma moto que quando eu olhei, falei: nossa senhora. Só que quando você senta e pilota, parece pequenininha. Então ela mistura um conforto com esportividade que é muito interessante. E aí eu percebo o porquê de ter tantos fãs, né? Então a gente está na terceira geração da Hayabusa e ela consegue realmente trazer tudo aquilo que você gostaria. Então se você quer pegar sua mulher, sua namorada, enfim, e andar com garupa, você vai ser feliz. Se você quiser brincar esportivamente, você vai ser feliz. Se você quiser acelerar tudo na reta, você vai ser feliz porque é a moto que passa de 300 facilmente aí, tem muita força. A gente está falando aí de 14 quilos, mais de 14 quilos de torque e 197 cavalos. Então é muito forte a moto mesmo, apesar de ter que atender aí as necessidades e o motor perder um pouquinho em relação ao modelo antigo, continua sendo uma entrega estupenda, tá? É uma moto que hoje ela traz uma eletrônica muito interessante. Vou até colocar uma foto aqui bem dimensionado da questão do IMU, onde você tem 6 leituras. Então ela tem uma leitura de inclinação, tanto frente quanto trás, o que controla um pouco de freio motor quando você dá uma frenagem muito forte, uma aceleração. Ela lê muito bem essa entrega. Ela tem a rotação, que é de um lado para o outro, e o guinado. Então ela tem uma eletrônica que te ajuda muito. Antes mesmo do controle de tração entrar, por exemplo, se você inclinar muito e começa a acelerar, ela mesmo já dá uma entregada dosada do acelerador para que você tenha uma fluidez muito boa na curva, sabe? Tem o controle de tração, onde você consegue configurar em 5 níveis, tem os modos de pilotagem, tem a entrega também de potência. Então tudo isso você consegue configurar no painel e deixar a pilotagem mais luxo. Tem o ABS, então assim, pacote eletrônico muito completo. E a moto realmente ela é muito agradável de pilotar. Então eu tive quatro, três. Eu vou colocar o onboard completo aqui. Thank you.
morreu. E uma característica marcante da Suzuki, que ela traz em todos os modelos, é acabar o freio. Porque de uma hora para outra o freio some e já era e você pode se matar. Então eu acho legal também que a Suzuki mantém isso, né? Falar assim, é uma característica que a gente tem e a gente vai trazer em todos os modelos. Então todos os modelos, se você exagera esportivos, né? Porque a Vestron não teve isso, mas na esportividade você vai ficar sem freio depois de 3 ou 4 voltas no máximo com uma Hayabusa encapuava, por exemplo, tá? Então você vai ter que, se você for andar esportivamente, fazer track day, ou você anda mais tranquilo, ou você dá um jeitinho no sistema de freio aí, vai ter que trocar a bomba, isolar o ABS, fazer um aerokeep e tal, não sei o que, pra ter aquela pegada. Morreu o freio, morreu, ó, morreu. Mas se for um rolê tranquilo, pode ficar sossegado que você vai ter uma moto com muita curtição, e eu gostei. Eu achei ela leve, tava lá brincando, e não é leve, é uma moto de mais de 260 kg, mas, caraca, foi divertido. A pedaleira pega com facilidade, porque ela é um pouco mais baixa que a esportiva, né? Então, assim, é pra priorizar o conforto, certo? O guidão, você vê que é um semi-guidão, mas é mais alto, também para priorizar o conforto. Então, você consegue a agressividade, uma bolha que você encaixa lá dentro e fica, meu, tranquilo. Agora, se acelera e é muito estável o conjunto. Então, é muito legal. Só que se você for na pegada Ray, você vai ficar sem freio, vai passar reto. E se for na estrada, talvez você não tenha uma outra chance. Então, você tem que pensar muito bem nisso. Eu vou, como eu falei, o vídeo está completo aí para você analisar e ver. Mas assim, como todas as minhas motos eu troco o sistema de freio, então esse necessariamente não seria um problema para mim. Mas aí também tem outra coisa. Eu imagino que o cara que compra uma Hayabusa, ele não vai querer fazer do jeito que eu fiz. Então ele vai ser bem feliz com a moto. Beleza? Então eu tô deixando esse vídeo isolado aí para vocês verem. E no próximo eu vou fazer avaliações rápidas, que eu acredito que vai ajudar você se tá numa dúvida dessas motos que eu fiz o teste. Beleza, felinho? Together, é nozes. E aguardo o próximo. E lembrando, se sua máquina trava, a HFW Informática tá aqui para resolver. O contato tá aqui embaixo. Fala com eles. E é isso aí. É nóis, filho. Tchau. Au!